Olá, grupo. A lua em Escorpião está a fechar um grande trio no movimento das águas, com Júpiter em Caranguejo e o nódulo norte em Peixe. É um momento lunar, é umas horas, mas está a pulsar desde manhã, está no vórtex máximo agora. Então, há uma resistência em abrir o espaço para a primeira vez que vais permitir estar num núcleo, a deixares o núcleo de emoção passar por ti e não lhe vais dar uma forma concreta. Então há um ponto de reunião com este movimento, porque num programa celular onde temos que entrar e que Júpiter está a convidar para seguirmos essa direção no nosso interior emocional, há um programa que automaticamente faz a associação do que está a sentir a cada momento com determinadas memórias. Então, enquanto tu não encontras um centro que não tens que ter conhecimento de todas as memórias, até porque enlouquecias se tivesses. Agora, tens que conhecer o movimento onde tu te perdes de ti. E esse onde perdes de ti é onde exatamente o mecanismo de segurança vai atribuir qualidade a que tu abdiques de estares aí dentro e a sentir-te só a ti e perdes de ti porque vais realmente entrar no sistema de dor de tudo o que se está a mover à tua volta e que te devolve à tua dor. Então vai estar com a tua dor, vai estar com a tua revolta, vai estar com a tua frustração, vai estar com a tua depressão, vai estar com o teu corpo. Porque essa nutrição, essa é a inocência das novas criancinhas dele. Não há escolhidos e por isso o encaminhamento é individual, porque requer a cooperação de tu largares a esfera de medo que tens que estar sempre a ver as consequências e a abdicar de ti, a permitir sentir tudo e todos para compreender como é que vais ter uma relação de absoluto com aquilo, porque isso é a maior ilusão. A noção de absoluto estava ligada a estamos todos em paz e neste momento tu tens de te ligar a ti, porque se te ligares à volta onde não há paz e te sentires que essa relação de absoluto, vais sentir muitas coisas, ou vais sentir impulsos antigos do que fazer, vais continuar preso na malha onde todos inconscientemente se perdem de si, ou vais retomar a uma posição consciente a acordar que então vais encontrar várias esferas de culpabilidade. E na culpabilidade é que vêm os reflexos mentais que vão justificar que tu não podes fazer isso. Então são o retornar ao tempo onde o caos lá fora não pode permeabilizar entrar no teu templo, é real, mas requer a tua cooperação, a tua presença, em não controlares este movimento.
Há movimentos que têm impulsividade, aí também vais ter que ser guardião deles. Diz, oh, não tem mal nenhum, mas vamos lá aqui encontrar um ponto de paz, que é isso que cada um tem que encontrar dentro de si, para depois utilizar as frequências da alma em Touro, Vulcano, e ir lapidando pelo coração como vai terminar, como vai propor-se a um novo caminho. E é isso que está a acontecer com tantas pessoas que eu acompanho, e deve estar a acontecer com todas. Agora, o processo de consciência é voltar a este centro, e este centro podes utilizar tantas formas meditativas diferentes, e podes criar as tuas próprias, para saberes. Agora, a respiração é importante, porque quando tu voltas ao centro, voltas exatamente ao ponto de amor, vibração cósmica, mas estás a humanizá-la. Ela não é uma máquina, nem é só uma energia, ela tem que ser humanizada, e isso é que é a função do chakra cardíaco. E o chakra cardíaco é regido pelo Sol, Leão. E Leão é regido ao nível da personalidade e da alma pelo Sol. Então são desdobragens de consciência que vais fazendo em amor, porque Leão, o Sol, rege o chakra cardíaco e o órgão coração. Então o retornar a este templo, é onde tu podes ver partes de ti ocultas, e que até eu encontro isso, não, com facilidade nesse labirinto inconsciente que tem tantos portais com defesas. Agora, de uma forma simples, eu estou a agir por medo, eu estou a continuar a fazer isto por medo, então não tem mal nenhum, mas eu tenho que ir encontrar quem tem medo dentro de mim, porque senão eu estou preso na vida. Então não tem a ver com o que vais fazer, nem o que vais dizer, tem a ver com criar este ambiente solar de autenticidade. Então tu vais reconhecendo partes de ti que estão ali presas. É isso que eu ensino, a forma como eu ensino é uma terapia evolutiva para entrares em consciência com a evolução e não ficares preso na teia de adormecimento outra vez. Eu estou prestes a lançar um novo grupo, para um novo grupo de alunos. Se estiveres interessado, interessada, está atento. Há um medo visceral que tenta evitar a morte até ao fim, e esse é o grande controle escorpiónico, que por isso é que produz a destruição da vida, por isso é que se autodestrói, a analogia autodestrói, é porque a vida não pode nascer, tem que ficar presa na morte, porque há um controle da transformação. Os seres atribuem a toda a qualidade com que se relacionam, seja o espaço, seja as pessoas, seja a condição de espaço de pessoas, porque é que está ali. Portanto, isto está sempre ativo, ele tem um programa. E eu lembro-me, quando iniciei, há uns anos, era estonteante ser autêntico, porque ninguém estava a fazê-lo. Então era estonteante para mim, com toda a minha água, ver as várias reações de adulteração do que era mesmo que eu estava a mover. E isso foi um retorno a uma segurança muito grande, e não entrar em dúvida para
para ser reconhecido pelos outros. Eu conheço o caminho de muitas maneiras, mas no lado prático humano, deste vestal humano, que é o único que existe nesta realidade de reencarnação. Não esteve noutras, traz um banco solar de memória, nem vai para outras, leva a sua própria experiência e é integrada num banco solar de memória onde vai integrar uma mónada e se vai dividir outra vez. Se for, seja para onde for, para a Terra ou para outro sistema. Então é ir ganhando esta segurança. Isto não é fechar-te num núcleo que agora não devido nunca de mim, não, porque tu tens tanto vulcano para lapidar. Há muitos sistemas e esse é que é o trabalho de acompanhamento que eu faço, integrativo, porque there's so many levels que no inconsciente vão, ok, largou aí, então vamos entrar, porque aqui também ainda vai tentar controlar. E essa é a vibração da segunda água, Escorpião. E a Lua agora está realmente, é como o espaço da criança que diz, eu preciso que me ensines e não que sejas dominado por mim. Ensina-me, dá-me regras de amor. Nunca me julgues. E isto é o que está aqui neste grande trígono das águas.